E aí, galera, aqui é a Manu Gavassi, eu faço a voz da Dorothy na animação A Lenda de Oz. E a Dorothy vai precisar do espantalho, do leão covarde e do homem de lata para combater um vilão terrível. A Dorothy e seus amigos não sabem o que eles esperam. Pois é, galera, é o bufão que vocês viram. Então Oz precisa da gente, eu conto com vocês. Dá uma olhada no trailer. Das Esmeraldas precisa de todo o coração e coragem que conseguir agora. Pode contar com a gente. Espantalho para Dorothy. Responda, Dorothy. Retorne ao mundo de um clássico eterno. Oi, garota. Um bufão do mal está ameaçando Oz e você é a única que pode nos ajudar. E experimente uma incrível nova aventura. Não, hein, meus bebês. A Dorothy vai deter você. Ai, eu tô me tremendo todo. Para ajudar seus velhos amigos... Eu tenho um plano brilhante. Corre! Correr? Esse é o seu plano? Dorothy se unirá a um novo grupo de personagens. Então essa é a garota que derrota bruxas mais? Eu pensei que ela fosse mais alta. Você é uma coruja incrível. Meu nome é Chamindão Madeira. Você é um marshmallow gigante. Marechal Melo, não coma o doce e sem lambida. Honorável princesa de porcelana, não deve ir. O Marechal Melo vai me manter a salvo. Tem uma palavra. Ela é bonitinha. Aparência não é tudo. O nome é Melo, mas não cego. Com as vozes de Manu Gavassi. Isso não tá parecendo com a Oz que eu conheço. Totó! Mauro Ramos. Tá com cheiro de macaco voador. Hércules Franco. Quero um pedacinho. Sérgio Stern. Tá ficando melhor a cada minuto. Elcio Romar. Silvia Salusti. Cláudio Galvão. Ricardo Rossato. E Rodrigo Lombardi como o Bufão. Ah, eu não falo macaquês. Em breve, embarque nessa aventura. Eu não consigo encontrar a estrada amarela de... Cimento, terra, madeira. Tijolos. Ah, claro. Por que ia procurar uma estrada amarela madeira? Experimente a magia. O que me dizem? O que estão dizendo? Piu, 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 piu. Não ouviu? E retorne a maior história de todos os tempos em 3D. Eu não consigo tirar... A roupa? Nunca. A Lenda de Oz. Sabia que iam pirar na batatinha. Oh. Breve nos cinemas em 3D.